E aí galera, aqui quem fala é o Farinha de Rosca Gamer. Eu consegui finalmente terminar o Temas do RetroArch. Não foi fácil, mas esse Temas vai personalizar ele para dar uma aparência um pouco melhor do que só ficar naquela tela azul. Tem gente que gosta do XBM, que é essas artes, e tem outros que não gostam, vai do gosto das pessoas, tá? E eu fiz isso aqui e não é pra mim. O que eu fiz é para todos, serve no PC, no Xbox One. E serve nos outros consoles que o RetroArch rode e for o mesmo menu, não importa qual versão, se for o mesmo menu, vai rodar. Eu vou explicar. No Xbox One é impossível upar uma pasta inteira, entendeu? Então, os temas você vai ter que upar um a um. Conforme que eu estou sem cabo de rede para ligar no meu Xbox, eu estou fazendo esses testes no PC, tá? No RetroArch do PC, que é o mesmo do Xbox, tá? E eu já tô deixando o link também da última versão agora atualizada do RetroArch, que é 1.8.6, tá? Tá muito bom o RetroArch, entendeu? Deu uma melhorada nos cores, as cores, os Open League, os shaders, tá? Bem melhor, entendeu? Mudou pouca coisa, mas estabilidade de compatibilidade de jogos está rodando, tá? Eu fiz isso aqui, eu demorei. Tem uma versão antiga, essa aqui é uma versão melhorada e um pouco modificada, tá? No Xbox, eu vou explicar para vocês. Eu vou fazer no RetroArch do PC e vocês vão fazer no Xbox, tá? Vamos lá. Aqui é as pastas do RetroArch do PC. A do Xbox, vocês vai lá, entra no HTTP do Xbox, no seu RetroArch, longa com a tua senha. Depois que você instalou seu RetroArch, tá? Você vai ir para quem já tem. Você vai lá no File Explorer, depois local AppData. Depois você vai em RetroArch. Quando você chegar lá, vai abrir essas pastas aqui, ó. Tá? Eu tô no PC, tá? Ignore isso. Lá vai estar do Xbox, tá? Você vem, procura essa opção aqui, Assets. Clica nela. Depois você vem Wallpapers. Clica nela. No Xbox, no PC dá para mim jogar a pasta inteira. No Xbox você vai ter que upar um a um. Você vê qual que você tá colocando para não se repetir, entendeu? Você vai colocando uma por vez, vê o nome qual que você colocou e vai colocando, entendeu? Vai colocando, tá? Aí eu vou explicar para vocês. Eu vou executar o RetroArch e vocês vão entender. Então eu vou pular para o próximo passo, que eu vou explicar uma outra coisa bem importante. Quem tiver o RetroArch nas outras versões 1.77, 1.85 e for atualizar para as novas, para você não precisar de fazer tudo de novo, vocês descem lá no seu RetroArch e procura essas opções. Essa aqui é do PC, tá? Vocês ignora. Vocês salva no seu PC essa configuração que é do RetroArch. Essa. E essa aqui, ó. Se tiver essa outra aqui, ó, default, pode colocar também. Você vai salvar essas daqui, tá? Salva essas quatro. Por quê? E na hora que você salvar essas opções aqui, ela vai estar aqui, ó, virando essas pastas do RetroArch no Xbox. Na hora que você instalar a nova versão do RetroArch, vocês entram no RetroArch do Xbox, longa a tua conta lá. Assim que o RetroArch abriu, você fecha. Fecha o RetroArch, tá? Da Kit Game RetroArch. Aí vai voltar para aquele menu da execução do RetroArch. Aí depois você volta no HTTP do RetroArch, lá no PC. Você vai lá no File Explorer lá, tá? No local AppData. Depois você acessa o RetroArch. Aí vai ter uma opção lá. Vai estar lá RetroArch.cfg. E vai ser essa aqui, ó. Quando vocês executar o RetroArch pela primeira vez lá e voltar para você instalar os ícones,
aqui no File Explorer, você delete essa aqui. Aquelas 4 que você baixou, que você salvou no seu PC, você faz o upload dela, tá? Você sobe lá pra cima, tá? Você faz o upload, que é essas configurações que você tinha no RetroArch antigo. Para quem está fazendo isso pela primeira vez, não precisa. Para quem quiser aprender a configurar o RetroArch, é só ver uns vídeos anteriores, tá? E eu estou deixando disponível as ROM. Eu vou mostrar para vocês agora no RetroArch, tá? Vou minimizar aqui. E eu vou mostrar aqui para vocês um pack. Lá eu estou deixando um pack. Todas as ROM do Mami, todas as ROM de Neo Geo, todas as ROM do Game Boy Color, todas do Game Gear, Master System, Mega Drive, 32X, Nintendinho e Super Nintendo, Sega CD, PSP, Nintendo Wii, Nintendo DS, deixa eu ver quem mais, GameCube e Dreamcast. É só algumas ROM que eu deixei, tá? Quando vocês forem baixar, vocês vão baixar esse arquivo, que isso aqui eu acho muito melhor do que o WinRAR. O WinRAR é bom para extrair, mas eu fiz isso aqui que fica mais fácil. Você vai clicar duas vezes. Se você está usando no seu HD externo, é só você procurar, por exemplo, HD externo. Clica aqui. Pronto. Ele vai extrair todas. Tudo de uma vez. Quando extrair, vai sair desse mesmo jeito que tem aqui, tá? Desse mesmo jeito, pronto, é só você colocar lá no seu Xbox e começar já a jogar. Mas antes disso, quando eu upei isso aqui, ó, nessa data dia 7/5, eu não tinha terminado One Papers, tá? Eu não tinha terminado ainda. Hoje eu vim finalizar, dia 13/5/2020, às 4h54. Eu deixei a database e How Pumpers já atualizado, tá? Não é vírus nem nada não, tá? Não se preocupe. Então aqui já tem um full set de ROM, já para você já começar. Essas ROM servem no seu celular, no T-Navigator 2, caso se você quiser fazer o upload e jogar, a vez de você baixar, caso se você não tiver internet, no celular, no emuladores, nos consoles que roda, entendeu? Naquele Simbrin, que é o PS1 que roda também, entendeu? Nintendo Wii, Wii U, tudo que serve essas ROM aqui vai servir, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Ah, não posso esquecer. Essa pasta, quando vocês abaixar esse pack, essa pasta e essa, você deleta. Essas duas, deleta. Porque lá vai ter o link dessa aqui, ó. Essa aqui tá atualizado, tá? É essa e essa. É essa que você vai jogar lá dentro da pasta do RetroArch, Unsets, tá? E a database você deixa junto com suas ROM, do mesmo jeito que tá aqui, tá? Porque assim vai ficar mais fácil de você encontrar a database. É só você olhar uns vídeos anteriores que você vai ver como que você usa isso aqui para atualizar as capas, beleza? Se alguém puder contribuir com um like, se inscrevendo no canal para dar aquela forcinha para mim, eu agradeço muito. Eu não sou famoso, não quero ser mais famoso que os outros, eu só quero apenas ajudar. Mas se alguém quiser me dar uma forcinha, uma contribuição, eu não estou pedindo dinheiro nem nada. É só apenas uma amizade de vocês, uma visita de vocês no canal, de vez em quando, aquele likeinho. Não precisa, assim, clicar lá, sininho e receber todas as notificações de todos os meus vídeos. Vocês não precisam, caso se vocês não gostarem, entendeu? Mas tendo uma amizade, é o que importa. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Vamos lá. Estou fazendo no PC, mas vocês vão fazer no Xbox, tá? Vocês vêm aqui, ó. Configurações. Desce aqui, ó. Interface de usuário. É fácil. Aparência. Plano de fundo dinâmico. Desliga. Liguei. Opacidade de plano de fundo. Clica nela. Desce lá embaixo. Põe 1000. Pronto. Pôs 1000. Agora o segredo da mágica é essa aqui, ó. Vem descendo, até aqui, ó. Canal Shader Menu. O que que é isso? Essas faixas aqui, ó. Que você muda, tá vendo? Neve. Ó. É isso que você muda. A gente não vai querer esse. Não vamos querer esse.
Você vem aqui, ó, põe desligado, tá? Vai ficar assim, feio mesmo. Essa é a transparência, tá? Agora a gente volta, dá um toquinho pro lado, pronto. Olha como ficou. Ficou a aparência bem bonita, tá? Só esse começo aqui que eu não mudei. O restante eu tudo mudei. Eu vou passando bem devagar para vocês entenderem. Meu microfone não é muito bom não, tá? Caso isso meu áudio ficar distorcido alguma coisa, tá? Mas eu tô fazendo o máximo que eu posso para vocês, tá? Vou passando bem devagar para vocês. Para vocês verem, tá? Essa opção de vídeo que tem aqui só tem no PC, tá? Ficou bacana, ó. Coloquei aqui esse papel de parede que eu tinha montado, né? Pra todo mundo ver que aqui é onde você vai começar a fazer tudo. Então, tudo que tá escrito aqui é o que funciona. E todos os consoles que tem ali é o que roda o RetroArch, tá? Ó, Atari. Jaguar, pra quem nunca jogou Jaguar, pela primeira vez eu joguei, eu achei, assim, é Atari. Jogos assim, não vou dizer que é aquela grande coisa, mas bacana, eu gostei de jogar. FBNew, ó, ficou bacana, ó. Então, eu fiz pra todos nós. Tem gente que não vai gostar desse tema, eu sei. Tem gente que vai falar, nossa, que frescura. E negócio não sei o que. Eu tenho certeza que alguém vai meter o pau. Mas tudo bem, não tem problema. Deu trabalho, fiquei no mau tempo. Eu fiz pra quem assim gosta. Mas pra quem não gostar desse tema, vai gostar do pack de ROM que tem lá. Eu tenho certeza. Os packs de ROM vão gostar. Porque aquelas ROM é só você guardar. Tudo que for de emulador, vocês usam, ó. Ficou bacana, tá? A database é isso, ó. Pra poder entrar as capinhas. E para entrar as capinhas, o nome dos jogos tem que ser original dele, entendeu? Não, por exemplo, você pegar aquelas ROM americana e usar o IPS, que é o IPS, para deixar em português e colocar aqui, que ele não vai ler não, viu? Ele não vai aparecer capa, mas o jogo funciona, tá? Quem quiser baixar algumas ROM em português, não importa qual console que seja, você modificar o nome e colocar lá BR e colocar o nome original do jogo, o RetroArch vai reconhecer. Só que depois, para você saber se o jogo é português ou americano, você tem que acessar o jogo para ver, ó. Aí, que legal. Tá vendo? É que eu fiz isso aí para vocês, ó. Deu trabalho, ó. Quem quiser capinha, só apertar aqui, desce lá embaixo, abaixar a miniatura e esperar ele carregar. Se o nome for original, ele aparece. Ó, o nome original apareceu. Quando é nome modificado, ele não abaixa. Ah, o nome original, porque a minha ROM é americana, né? Que é do Miracle Box, ó. Já não leu, tá vendo? Ó, tá escrito USA. Mas não é. Um leu, tá vendo? O outro não. Então, quer dizer que tem modificações aqui, né? Quem quiser modificar, pode clicar nela aqui. Renomear a ROM por aqui do mesmo jeito que tá ali. Letra, respeitando letra maiúscula e minúscula. E ela pode aparecer. Entendeu? Então é isso aí, galera, que eu fiz pra vocês aí, ó. Eu gostei muito. Rodando no Xbox One, no PC, no celular ainda não fiz o teste, entendeu? Já tô deixando disponível a nova versão pra download, entendeu? Aí, ó, rodando de boa. Vou fazer um teste em algum jogo aqui. Aqui embaixo. Vamos ver. Um jogo aqui que eu gosto de jogar. Aqui, ó. The King of Fighters. Eu falei... Ah, esqueci de colocar BIOS. Não vai rodar. Esqueci. Eu coloquei aqui só pra demonstrar o tema aqui. As artes. É, ó. É bacana, cara. Rodando legalzinho, mano. Aí, ó. Bacana. Deixa eu... colocar aqui Jaguar para vocês verem. Vamos ver se eu tenho a... eu coloquei a BIOS aqui, tá? Só demonstração, só pro vídeo não ficar lento, longo, desculpa. Jaguar Rayman. Jaguar, meu. Joguei um pouquinho, muito legal, cara. Para quem já jogou esse videogame, eu nunca joguei. O controle eu sei que é totalmente diferente, é estranho desse que a gente joga.
Mas tenho vontade. Se um dia eu achar algum console aí já agora aí, até que eu dou um jeito de comprar aí, ó. Não é aqueles graficão não, meu, mas Jaguar, cara, no seu Xbox One. Legal, mano. Parabéns pros criadores, meu. O negócio foi muito bom, mano. Imagina o Xbox One ou X rodando esses tipos de jogos aí, mano. Aí que legal, mano. Ó. Ó, até que os gráficos não é assim tão feio não, mano. Ó, tá rodando legalzinho, mano. Rodando isso aqui no seu Xbox, cara. Alguém quer mais alguma coisa? Depois alguém compara pra quem tem Navigator 2. E escolhe um jogo lá. E depois você vem no RetroArch, vê o que que mudou. Se o áudio tá bom, se as imagens tá boas. Eu acho o RetroArch bom porque você aumenta os gráficos, você usa praticamente seu Xbox inteiro. Os gráficos total, máximo possível, a velocidade total no console. Imagina, meu. Pô, Game Boy no seu Xbox. GameCube não roda assim, aquelas grandes coisas não, tá? Já tô explicando pra vocês. 128-bit é cruel no Xbox S, mas pra quem tem o X, que é um pouco melhor, aí sim. E quem puder ter um dia o Series aí, que eu tenho certeza que, pelo tanto de núcleo, processamento e a placa de vídeo, acho que vai rodar legal. Agora imagina, quem nunca jogou GameCube, quer jogar, é um pouquinho lento? É, tudo bem. É, pô, legal, mano, você jogando aqui, ó, GameCube no seu Xbox. Nintendo 64 tá show. Eu vou falar pra vocês, tá bacana no Xbox. Muito melhor do que aquele outro Nintendo 64 que era escondido no PDF, que você pagava R$40 lá, que era lento pra caramba, mano. Que a Microsoft pegou e acabou. Nintendinho. Ó, Super Nintendo, meu. 32X, meu. Dreamcast. Game Gear, meu. Ó, legal, mano. Aí, ó. Joguinhos bacana, mano. 3D, ó. Deixa eu ver se o 3D aqui tá funcionando. Não lembro se eu coloquei. Porque esses consoles, pra você achar isso, pra você colocar o nome, a 3D eu não consegui colocar nome pra aparecer as capas. É muito difícil. Já baixei 18 ROM. Uma diferente da outra. Aí, ó. 3D, ó, meu. Você jogando no seu Xbox One, cara. Ó, que legal, mano. Pô, mano. Um 3DO, nunca joguei 3DO, tô jogando no Xbox One, a vez de eu jogar no PC, tô jogando nele. Tá muito bom, o núcleo rodando legalzinho, cara. Bacana. Vou entrar no outro console. Ah, e eu vou explicar uma coisa pra vocês, tá? Espero que você veja até o final do vídeo. Deixa eu sair aqui do RetroArch. Que eu ia fazer aqui, que me deu um branco aqui antes que eu esqueça. Sim, eu tô explicando agora. Quem tem a versão do RetroArch 1.8.5 e for atualizar para as novas versões, quem tem seu save game é aqui, ó, a pasta save games. Salva esses que tem dentro da pasta são de arcade, então não funciona. Por exemplo, PS1, Super Nintendo, Nintendinho, Mega Drive, Nintendo 64, ó. Tudo você salva, você faz download deles, guarda na pastinha do PC. Na hora que você instalar a nova versão do RetroArch, executar o RetroArch e sair, depois você volta e faz o upload de novo do seu save game. O save states também, tá? Por que save state? Eu vou explicar uma coisa pra vocês aqui, ó. Ó. Deixa eu entrar em algum jogo aqui. Nintendo 64, Dreamcast, GameCube. Que mais? Tem outros jogos aí que eu esqueci de colocar na playlist também. O que que acontece? Eles, quando o RetroArch do Xbox fecha, ele perde o save game. Entendeu? Então meu RetroArch aqui travou. Vou abrir de novo. Então, o RetroArch, ele, quando ele fecha no Xbox One, ele perde o save game, entendeu? Eu vou explicar em algum jogo aqui, ó. Vou rodar algum jogo aqui, ó.
Deixa eu ver. Quando vocês apertar o menu do combo do controle Start Select, você vai vir para esse menu. Quando a Nintendo 64 ou outro jogo 128, você salva o jogo lá normal. Mas antes de você fechar, você vem aqui, ó, e salva o jogo. Por quê? Porque tem hora que você vem aqui, ó, fechar conteúdo, ele dá um erro inesperado no RetroArch, no emulador. O que acontece? Ele volta para aquela tela preta de novo do RetroArch. Entendeu? Então aí você vai perder o save game. Então se você salvar no jogo normal e aqui, você tem mais garantia, entendeu? Porque aí você vai ter o seu save state aqui e seu salve game aqui. Todos os jogos salve game você coloca na pasta salve. E todos os salve games que você fez pelo state, pelo menu lá, ó, que nele entrou aqui, ó, 007. Tá aqui, eu salvei. Vou executar ele. Agora eu venho aqui na minha lista, que é o último jogo que eu joguei. Executar. Acelerar um pouco o vídeo pra frente pra vocês verem. Pronto. Tá aqui. Agora eu venho aqui. Carregar jogo salvo. E ele volta pro menu de novo, entendeu? Assim você não perde seu salve game, entendeu? Vocês faz isso. PSP... Esses outros jogos também você faz a mesma coisa. Você vê onde que tá o seu salve game lá. E você salva, tá? Cadê? Você salva lá. Que tem hora que o salve game tá aqui, vai entrar a pasta, por exemplo. PSP, ele cria uma pasta semelhante a isso aqui, entendeu? Você clica, vai estar o salve game aqui. Então, você memoriza, salva certinho no computador. Quando você entrar em algum jogo do PSP e sair e voltar, ele vai estar escrito PSP, vai estar o salve game, você pega e faz o upload e joga lá. Entendeu? Eu espero que vocês tenham gostado aí, entendeu? Do personalização do RetroArch aí. Quem for youtuber ou streamers aí, quiser comentar, entendeu? Divulgar, espalhar para as pessoas, tá? Tá autorizado aí, ó. Para me dar aquela forcinha no like aí. Espero que vocês me dêem uma forcinha aí, cara. O trabalho não foi fácil não, entendeu? Mas eu fiz com o maior carinho aí, mano, pra ajudar vocês aí e dar uma vida melhor para o RetroArch, entendeu? Então eu fiz com todos os núcleos que o RetroArch do Xbox executa. Os outros, infelizmente mesmo, não tá executando, entendeu? Nem com o jogo, nem nada. Então eu espero que essas novas atualizações agora dão uma melhorada, beleza? E continue aí que eu vou colocar um pedacinho do outro vídeo pra quem não tem RetroArch e quiser jogar o emulador. Tem aquele NES Box, tem um tutorialzinho que eu tô colocando aqui junto com esse vídeo aqui, ó. Pra quem pegar a primeira vez e quiser usar, é só usar lá, mano, e jogar alguns jogos aí, beleza? Valeu, galera. Farinha de Rosca agradece aí, mano. Deixa seu like, se inscreve no canal, me dê aquela forcinha lá, mano. Eu agradeço muito vocês. Dúvida e sugestão é só deixar no comentário aí que eu respondo o mais rápido possível, beleza? Valeu, galera. Fui. Bom, galera, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra quem não tem RetroArch e tá afim de jogar uns emuladores, dá pra jogar no navegador do Xbox One, beleza? Dá pra emular Game Boy Advance, Super Nintendo, Mega Drive e Nintendinho. Olha, Nintendinho, Mega Drive e Super Nintendo roda de boa. Game Boy Advance, ele roda, mas ele roda assim com os lag, então não é muito legal, entendeu? Vamos lá, você vai baixar os jogos Game Boy Advance, Super Nintendo, Mega Drive ou Nintendinho. Você escolhe qual que você quer. Aí, o que você faz? Você loga a tua conta no OneDrive, que é a conta do seu Xbox, vai entrar normal. Você vem aqui em Meus Arquivos, cria uma pastinha e abaixa os seus jogos. Agora eu vou explicar para vocês. Quando você jogar seus jogos na pastinha, o NES Box, ele não reconhece jogos na pasta zipada. Vocês têm que tirar do zip. Eu vou mostrar um exemplo aqui, ó, Nintendinho. Cliquei. Tá vendo? Esses estão com WinRAR, WinZip. Então ele não vai ler. Vocês têm que tirar ele de dentro do PC primeiro e jogar eles assim, ó, solto. Ele tem que ficar solto, porque senão ele não vai reconhecer, ó. Olha lá, tá tudo solto, tá vendo? Aí ele vai reconhecer. Agora vamos lá no NES Box, tá?
do Xbox. Pronto, estamos aqui. Vai dar uma distorção de tela de vídeo porque eu estou usando o Wi-Fi no Xbox, que eu esqueci de comprar o cabo. Então, de vez em quando ele vai dar umas travadinhas, beleza? Vocês vão entrar nesse link aqui em cima, xbox.com/embed. Não sei pronunciar muito, beleza? É aqui, ó. Agora eu vou ensinar vocês. Vocês entram aqui, ó. Open Home From On Driver. Você vai colocar o seu login, a do seu Xbox, aonde você colocou suas ROM, beleza? Vocês aqui aperta, você aperta duas vezes o A aqui. Aí quando vocês apertam o A, vocês vêm aqui, ó, nessa parte preta aqui, ó, aperta o Start, utilizar controles. Pronto. Agora você pode mover lá dentro. Muita gente vai ter esse problema. Quando você apertar o Start, ele vai entrar isso, ó. Controle de navegação, o modo controle. Se você apertar Select, eles vai voltar. Então, não tem como você iniciar o jogo. Entendeu? Então, vamos lá. Vocês vai configurar. Vocês vêm aqui, ó. Setup Gamepad. Clica nele. É aqui que vai estar o segredo. O Select e o Start. Conforme que você não pode pôr o Start e o Select no controle, que ele vai sair do menu de navegação, vocês clicam aqui. Aí vocês usam o botão. Eu configurei assim, ó. Select eu uso o LT e o Start eu uso o RT. Pronto. Só isso só. Eita, tá dando a distorção de vídeo aqui. Meu Wi-Fi tá mais ou menos. Aí clica em back. Depois que você logou sua conta, você clica aqui. Pronto, ele vai entrar, ó. Game Boy, Mega Drive, Nintendinho e Super Nintendo. Eu escolhi um Super Nintendo. Cliquei nele, vamos ver os jogos aí. Tem bastante jogo, meu. Dá para jogar uns jogos legais aí. Isso é para quem não tem o RetroArch, tá? Isso aqui é apenas um quebra-galho, né? Vamos ver aqui. Ver Top Gear. Você clica nele, pronto. O jogo vai ser executado. Vou fazer um vídeo rápido, tá? Assim, eu não vou dizer. Opa. Eu não vou dizer aquelas grandes coisas, não, meu. Mas é pra quem não tem emulador, tá a fim de jogar um pouquinho, cara. Vai jogar. Entendeu? A tela não fica full, entendeu? Porque é de navegador. Mas ela roda legal, entendeu? Vou apertar o R lá. Eu coloquei o Start. Clicar em jogar. Vamos aguardar carregar e pronto. Olha que legal. Jogando no seu Xbox, entendeu? Tem as outras opções de emulador, entendeu? Tem Navigator 2, entendeu? Que é um excelente emulador, entendeu? Mas pra quem tá sem dinheiro, tá a fim de jogar um pouquinho, faz isso de graça. Aí, ó. Mas quem puder comprar o The Navigator, compre, viu? O The Navigator, ele é bom. Quer sair do jogo? Aperta Start Select junto. Você salva o seu jogo, tá? Porque para quem joga RPG, aquele sistema de bateria de download normal, ele não vai dar, entendeu? Então você tem que dar Save State para depois você continuar, tá? Exit Game. Vamos ver outro aqui. On Drive. Volto mais um. As outras pastas. Aqui, ó. Nintendinho. Cliquei em Nintendinho. Vamos ver. Super Mario Bros. 3. Vou clicar nele. Aí, tem continue. E play game no começo. Eu vou clicar continue. Mas eu tava longe, ó, da onde voltou, entendeu? Por isso que eu tô falando pra você se dar o salve state lá. É que legal jogar um Nintendinho aí, ó. Mas quem quiser, tem Navigate ou RetroArch. RetroArch você tem que comprar tua conta, entendeu? Fica pelo resto da vida. Agora, caso para quem não tem, tem Navigator, né? Para quem não quer ficar entrando no dev mod, tudo, entendeu? Para poder jogar, depois sair, voltar na sua dashboard normal. Isso aqui é uma bela de opção aí, ó. Tá rodando legal, entendeu? Olha que bacana.